Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's... Senhora Enya Conceição Leal Feliciano, é da sua livre vontade contrair o matrimônio com o senhor Justino Alfredo Nhar. Sim, é da minha livre espontânea vontade contrair um matrimônio com o senhor Justino Alfredo Nhar. Senhor Justino Alfredo Nhar, é da sua livre vontade contrair um matrimônio com a senhora Enya Conceição Leal Feliciano? Sim, é da minha livre e espontânea vontade contrair matrimônio com a lindíssima senhora. Sendo da vossa livre vontade, convido-vos a trocar as alianças. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. No. Forever frozen still, so you can keep.